E aí, pessoal, bom dia. Bom dia, Sabex Hermínio. Estamos aqui em Laguna. Ali onde tem aquele matinho ali é o mar, da praia. Estou aqui com o Tamar Amarelo. Acabei de fazer uma entrega nesse prédio aqui em construção, ó. E já estou liberado. Agora eu acho que são 9 horas da manhã. Laguna que fica 30 km aqui de Tubarão, 20 minutos. É um cliente meu que me liga mais esporádico, não tem muita demanda muito grande. Mas vira e mexe aparece umas entreguinhas assim, ajuda, né? Paga a vista também ali em dinheirinho. Então, eu consigo fazer pra ele um precinho. Não faço melhor também porque a demanda dele é pouco, mas precinho justo aí, bom pros dois aí. Deixei no almoxerifado ali da Sabex. Deixei no almoxerifado de Laguna, pessoal. Deixei no almoxerifado ali da obra que fica vindo do térreo. Duas caixinhas pequenininhas. Entreguei pra ele. Ó, mais logo. Entreguei pra ele. Assinou o canhotinho, tá comigo lá na mão. Já mandei o WhatsApp pro meu cliente dizendo que a entrega foi feita, já tá pago já o frete. É isso aí, vamos agora voltar pra Tubarão em busca aí de mais entrega, em busca da entrega perfeita. Tá bom, pessoal? Tá frio pra caralho, o ventão. O tempo tá limpando, mas o frio tá cada vez mais forte. Inverno, né? Inverno é isso. Laguna, um abraço, pessoal. Boa semana.